news, it appears that we're reaching a period when our senses and our minds will no longer respond to moderate stimulation. A nightmare in my mind, everything that I might fear, and I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that can last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way. I'll say it to your face, I'll say it to myself, and I'll put you in your place. And this world is my prey. I kill without a trace. Give a fuck what you say, cause I'll do my way. Make a part for the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever be the same. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, duas motos. Mano, duas motos mais top estado de São Paulo. Olha isso, ó. Fan 600 e Estrada Motorzão 660 do Cezinha. E aí, Cezinha? Boa. Rapaz, que encontro, hein, moço? Nossa, você viu? Tava demorando. A galera queria esse encontro. Nossa, e teve, hein? Teve. Aí, ó. Motona aí do Cezinha, ó. Motor de 660, mas esse daqui é um motor de 660 meio cabuloso, hein? Porque não é aquelas 660 não que ficam andando no meio do mato tocando vaca, não, filho. O bagulho aqui é louco, viu? O bagulho não é com as aqueles é esse motorzinho de 38 cavalos de roda, não, viu? Vai achando, né? É. Com as 660, 38 cavalos de roda, hein, Cauê? Ah, eu tô dando até uma ilustrada. O Cauê tá dando uma ilustrada na Fan 600. O bagulho tudo brilhando, feio, bicho. Olha aí, é. O Cezinho chegou com a moto brilhante, tudo cromado. O Cauê já pegou um desgripante e falou: o quê? Deixa eu tirar os barros daqui, mano. O bagulho tá foda, hein? Aí, rapaziada, ó. Então, a gente hoje vai fazer aquele rolezão das duas motos aí, ó. Fan 600 e Estradinha 660. Ô, Cezinha, essa moto tem algum nome? Tem algum nome que você chama ela? Como que é o nome? Ou não? X-Strada. X-Strada? X-Strada. X-Strada. Metade de estrada com XT. XT. É, na verdade, assim, a X-Strada. Por que você não comprou uma XT? Não deu, o dinheiro não deu, aí eu comprei só o motor. Comprei metade. É igual eu, igual aqui, ó. É. Eu tinha vontade de ter uma Hornet, mas não tinha o dinheiro pra comprar uma Hornet. Entendeu? Eu tinha só 10 mil, o cara fez 10 mil o motor aí, ó. Colocou na Fan. É o que tinha, a Fan já tinha mesmo, né? É o que tá tendo. É o que tá tendo. Então, rapaziada, a partir do momento que você tem um sonho e não tem condições, faça igual nós fez, ó. Esse é o segredo, ó. Cezinha tinha metade do dinheiro e comprou o motor. Eu tinha metade do dinheiro e comprei o motor. Então tá aqui dois projetos, mano. Ah, não tem outro, né, mano? Só tem esse no Brasil, né? Essa é a moto única e essa aqui é uma moto única. Então, dois projetos exclusivos aí que só tem no estado de São Paulo. Vem pro estado de São Paulo que arruma. Que arruma, hein? É, zero, pior que é 014, né, mano? 014, o bagulho é louco, hein, ô neguinho? Tem um que tentou imitar aí, mas não deu certo, não. Não deu. Então, deu uma voltinha no quarteirão e nunca mais viu falar. Rapaz, céu. Tá esperando até agora. Você tá doido. Então, isso aí. Rapaz, cara, a gente morou ali, Cauê, e aí? Fala nada, ele dá uma placa, você acelera aqui. Então é isso, rapaziada, eu vou pegar a GoPro ali, a GoPro tá no jeito já. E nós vamos dar um rolê, vamos dar um rolê pra cidade, mano. Bora. Qualquer hora pode correr o risco de uma fuga, hein? Tá tendo comando ali na frente, ali, ó. Tá tendo mesmo? Tá. Comando, não é comando, é parar, é batida. É, tá tendo batida. É, lá em... Tá em Goiânia, lá? Não sei onde que é a cidade, né? Fogo, os caras falam batida, mano. Ah, sertãozinho. É, foi sertãozinho. Lá é batida. Rótula. Lá em Goiânia acho que é blitz. É, cada lugar que você vai é um jeito. Então o Cauê tá dando uma limpada aqui, dando uns reajustes aqui, porque a gente vai andar... É longe, mano. Vai pegar aí e vai... Nós vamos andar até a gasolina acabar ou até a polícia parar nós, né? Vixe, Maria. E aí, gostou do projeto, tiozinho? Você viu aqui, ó? Duas motos que não existe no Brasil, ó. Olha. Os caras tá sem dinheiro pra comprar uma Hornet, aí colocaram um motor na fanzinha. O outro tá sem dinheiro pra comprar uma 660, colocou na estrada o motor. Não, olha. Você viu? Ó, chega a tá entortado o lobo em cima de tanto peso embaixo. Olha aí, ó. É. Olha lá, ó. É tão pesado que é o motor, deu uma entortada no chassi. Entortou o lombo dela, tiozinho. O bagulho é doido, hein, mano. Então vamos pegar a GoPro aí e partir pro rolê. Nós vai ali onde o Paraná tá. Paraná, pra quem não conhece, é o Paraná com o de gambá. Vocês vão ver quem que é. Rapaziada, então vamos dar aquele rolê. Cezinho ali, eu aqui. Vamos dar um peão aí pra cidade. Vamos dar um rolê. E pau. Vamos dar uma ligada aqui. A moto só liga em neutro. Tem que... Pode esquecer disso, moço. Aí, ó. Fanzona. Ah, moleque. Vamos dar um rolê. Partiu. Por onde
vai, vamos por baixo aqui, né? Ihu! Logo é da hora, hein, mano? Depois eu quero dar uma volta aí, mano. Depois eu quero dar um rolê aí depois, hein? Aí, rapaziada, as duas motos rolê na cidade. Os caras é doido mesmo, os projetão do... Top, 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 doido. Você tá doido, rapaziada. E a motinha é bonita, mano. O bagulho é louco, ó. São 600. E a estrada 660, doido. Rapaz do céu, hein. Nossa, a moto aqui tá confortável pra andar. Tá da hora, hein, mano. Do bagulho, então, ó, top. Cê é louco, a fãzinha aqui, o bagulho se enrolar o cabelo, o bagulho empina, mas empina o bagulho de uma vez, ó. Ai do céu. Top? Ah, lá por dentro, dá um rolê na cidade. Vai, busão! É, rapaziada, o bagulho é da hora, hein? Rolê das duas motos. Abriu, velho. O bagulho abriu de um jeito, moço. O bagulho abre que abre legal, filho. Abre, abre que abre top, mano. Certo? O bagulho abre que abre da hora, mano. que vem louco, mano. Ó, não pega nos quebra-mola não, viu? O bagulho tá top, rapaziada. Tá. O bagulho vem que vem de uma vez, fi. Moscou, vira pra trás. O freio não é muito bom, mano. Traseiro. Freio é disco traseiro, não dá pra confiar, mano. Igual num freio em tambor mesmo, né, mano? O bagulho vem que é vindo uma vez. O bagulho abre de verdade, vi. Aqui, ó. Eita porra. Um pouquinho pega mesmo. Pega mesmo, rapaziada. Você tá doido, mano. Que rolê da hora, hein. Maluco, bagulho e trepa, fi. Trepa de um jeito que eu vou falar pra você. Rolezão.
dois projetos que eu vou falar pra você, hein, rapaziada. Dois projetos pancados mesmo, filho. O bagulho é louco. Dois projetaço tops. Eita lasqueira, moleque! Freia, rapaziada! É! Mano, estradinha cheia de buraco, velho. É. O bagulho vai que vem, moleque. Onde o Paraná tá? O hóspede do Paraná aqui, ó. Ah, ó, cu de gambá. Dá pra fazer um remate aí, cu de gambá. E aí, dá pra fazer um remate aí? Olha aí, o pé. Que? Hã? Ah, veio muito devagar, moço. Cadê? Ah, pelo respiro, eu acho, né? Ô, Cauê, deu uma mijada aqui, ó. Será que tem muita água? Hã? É muita água? Ah, normal, então. Mas pelo menos chegou aqui, fi. Aí que chegou, chegou o bagulho louco, hein? E aí, Paraná? Deu certo o bagulho aí? Tá dando certo. Então manda um salve pra galera aí. E aí, galera? Salve. É nóis. Ah, dá pra fazer um remap ali? Pra dar 300 por hora? Já dá 290. 300 seria pouco ainda. É pouco, né? Você tá doido. Rapaziada, agora eu vou dar um rolê de X-Strada e o Cezinha vai dar um rolê de Fan 600R. Ah, agora, rapaz. Ô, bagulho nem parece ter um motor XT aqui, mano. Parece que eu, sei lá, parece que é uma estrada original mesmo, mano. Como que anda aqui? É tudo pra baixo normal aqui? Ai do céu, o painelzão é da hora, era igual o painel que tava aí antes. Eu vou pegar um novo, porque é doido, até é pra encaminhar. Pô, parece tipo uma estrada, um motorzão de estrada mesmo, mano, bagulho, mano. Cê é doido, rapaziada, ó, estradona aqui, tá porra, mano. O bagulho é da hora, hein, mano. Dois surgiram, ela dá um buraco. Ah, não, suave. Olha lá, Cezinha na Fan 600 e eu aqui na estradona. Rapaz, o bagulho é da hora, hein, moço. Tá lasqueira. Aqui dá uma aceleradinha ali, vai ver o bagulho abrindo. O bagulho é da hora, hein, rapaziada. Pô, a moto é, as duas motos é firminha, mano. Que da hora, hein, mano. Nossa, o bagulho aqui, o bagulho é da hora também, rapaziada. Agora o Cezinha vai acelerar ali, vamos ver. Acelera, o bagulho abre da hora mesmo, moço. Aqui, Cezinha, ó. Vai ali. Ah, tem um posto lá atrás também. Vamos lá, o neguinho falou que era aqui. Ah, ali é loja de conveniência, mano. Hã? Ali é loja de conveniência, é restaurante ali. Não, é bem mais caro, vamos naquele posto de trás ali, ó. Paraquedista!
O bagulho é firme, mano. Filé do boi, doido. A lasqueta. Foi, parece um motorzão fuçado aqui, mano. Da hora, da hora. Parar no posto comprar um refresco pra tomar aqui, rapaziada. É, moleque. Vamos refresco aqui. Olha lá, rapaziada. Esse cara é doido. O cara vê, ninguém entende nada, mano, o que tá acontecendo. Ninguém entende nada, bicho, do bagulho, mano. Só fala, mas que caramba de moto é essa, mano? Uma fama com um motor de Hard, mano. Rapaz, eu sei que o bagulho é da hora, hein, doido. Vixe, Maria, o aguaceiro aqui. Já fãzinho ali, não faz barulho não, mano. O GRS ali, ele abafa bastante o barulho, mano. Então não fica fazendo aquele barulhão escandaloso, tá ligado? Mano, a moto aqui é confortável, hein, mano. Rapaziada, a agulha é da hora, mano. Cê tá doido. Maquinado. O preço do motorzão fuçado mesmo, mano. Nem parece que é motor trocado, né? Aqui já sente que é tipo motor trocado. Agora aqui, mano, parece uma moto, parece uma estrada fuçada. Tá certinho, né? Se o cara vir de zóio fechado de montar sem ver o que tá aqui, ele vai falar, ah, é uma estrada fuçada mesmo, mano. E aí, Cezinha, o que você achou do bagulho aqui? Ô, Cezinha, o que você achou do bagulho? Top, velho. Da hora? Da hora, velho. O bagulho é confortável, as motos. Mas as motos é o mesmo conforto pra andar, mano. Bagulho é... Pô, os mesmos confortos as motos pra andar. Ela é confortável pra cá? É, porque geralmente você anda com estrada, estrada é tudo chacoalhenta, né, mano? Ali não, o bagulho ali é zero, filho. Alinhadinha a moto, confortável, passando uns buracos, você nem sente, mano. E é forte, hein? Bagulho... Ah, é forte, mano. Bagulho é torcuda, né, mano? É tipo motorzão da MT, assim, tá ligado? Pá! Bagulho da hora. Rapaziada, vamos passar a fã aqui no dinamômetro do cu de gambá. E aí, cu de gambá, você acha que vem uns 80 cavalos essa moto aí? Eu acho que vem. Ah, moleque! Tamo aqui, rapaziada, rolê top, deu um rolezão aí com a estradinha, mano, a moto é sem palavras. E o Cezinha andou também aí com a Fã 600, mano. E tem que marcar um dia pra tirar um peguinho com as duas, né, mano? Na verdade, hoje foi só o rolê das duas mesmo, só aquela junção das duas motos aí. Aquela, como fala, mano? Que vai participar lá, só um podcast só. Só um podcast. Ô, Cezinha, hoje foi só um podcast das duas motos, né? É, aí depois, se der o que vocês quiserem depois saber, que... coisar, vai assistir que não vai vir fazer outro. É isso aí, vamos aí na pista mesmo. Pra alinhar e pra acelerar as duas motos pra ver o que dá. Acelerar. Hoje só foi
só pra uma conhecer a outra e depois vai ser um coro. Aí vai é ser isso aí. Hoje você só vem pra andar, só vem pra fazer amizade hoje. Só pra fazer amizade, só pra elas não dar briga. Hoje vai só pra fazer amizade. Depois a próxima, o coro come. É isso aí, rapaziada. É isso aí, neguinho. Então o próximo vídeo, o coro vai comer, vai, viu? Vai ser. Tá doendo as costas? É vai preparando mãe, as costas. É onde a mãe chora e o filho não vê. Então é nóis, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. See you later, so I'm about it, if you about it, yeah. My head has been spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm the